Dou aula disso para os residentes ou em qualquer outro ambiente que eu esteja é, eu falo assim para organizar na mente, tá. pra você entender a depressão, eu coloco em três caixinhas que só se separa por motivo didático. Hum. Então tem os sintomas dos sentimentos e das emoções. Tem gente que acha que é só isso, tá, mas sim. tem os sintomas também cognitivos, que são sintomas da mente, do modo com que a nossa mente funciona e do conteúdo que ela carrega e tem os sintomas físicos. Aí é quando eu estou ensinando jovens médicos psiquiatras, né, os residentes que estão em fase de formação, eu falo assim, olha, na tua mente, se você separar dessa forma, você organiza bem o raciocínio. E é um jeito didático de mostrar que a depressão é muito mais que sentimentos. Então, sabe, eu acho errado quando dizem assim, a ah, depressão é uma doença da mente. Hum, não é, é não muito é. mais que isso. É muito mais que isso. Fala, ah, então, depressão é uma doença do cérebro. Ah, tá, aí já melhorou um pouco, mas é mais do que isso. Depressão é uma doença que a gente chama multissistêmica. Hum. Afeta praticamente todos os órgãos e sistemas do nosso corpo. Sério, doutor? Tipo, o coração sente quando a gente está com depressão? Absolutamente. Tanto que, por exemplo, aumenta a prevalência. De quadros de doenças cardiológicas na Nossa. pessoa que tem depressão. E se a pessoa já tem uma doença cardiológica, piora o que a gente chama de prognóstico. Então, piora é o desfecho que essa doença pode ter. Por exemplo, alterações endócrinas são muito conhecidas na, dep na depressão. Alterações de um eixo, o eixo eu falo o nome e depois eu explico. É o eixo hipotálamo, hipófise adrenal. Hum. Né? que Isso aí está relacionado com o estresse. Quando a gente passa por uma situação de estresse, esse eixo aí fica ativado e regula essa situação de estresse. E na depressão, alguns tipos de depressão, esse eixo pode estar hiperestimulado. Então, olha só, hormônios relacionados ao estresse estão aumentados na depressão. Alterações eletroencefalográficas no sono, nosso padrão de sono muda e fica prejudicado na depressão. E há também alterações inflamatórias. Então, olha só, mediadores inflamatórios, o nosso sangue, que são distribuídos para o corpo inteiro, estão aumentados na depressão. E isso aí aumenta o risco de uma série de outras doenças. Doenças autoimunes estão aumentadas Nossa. na depressão. Então, é uma doença muito complexa e multissistêmica. Então, é, é, eu acho muito incompleto. Com certeza. Dizer assim, que depressão é uma doença das emoções. Tá, ok, as emoções podem ter um papel central São na depressão. Também. São, absolutamente. É. Tem um papel central, uhum. nuclear. Tá. Mas. Provavelmente é o sintoma que aparece primeiro nas emoções, doutor? Normalmente é o primeiro a ser percebido, percebido. e associado com a depressão. Entendi. Não necessariamente é o primeiro que aparece. Muitas pessoas, por exemplo, começam com um cansaço e aumento da percepção de dor. Então, a pessoa já tem, às vezes, alguma tendência a ter um tipo de dor, uma lombalgia, ou a pessoa já tem uma síndrome Nossa. dolorosa mesmo, uma doença dolorosa. Fibromialgia começa a piorar, por exemplo. Algumas pessoas, isso é comum, os pacientes hum. relatam: doutor, está alterando o meu sono. Essa semana mesmo eu, eu recebi uma paciente. Recebi, não, uma paciente minha, que eu conheço já há bastante tempo, ela é do Nordeste, eu atendo uhum. ela por telemedicina. E ela falou: Doutor, meu sono está alterando. Quando o sono começa a alterar, eu sei que vem crise. Vamos conversar. E ela fez fiz a consulta com ela. Mas, o que acontece? É uma paciente que já tem história, já conhece a doença, já teve o que a gente chama de psicoeducação ou educação uhum. sobre a doença. Então, ela já sabe reconhecer sinais de que uma crise pode acontecer.